Mais um bomb, a jett. Bloqueando, resta um mínimo. Boa, jett. Dois aqui, a Rena tá aqui, a Rena tá dentro do bomb. Tá aí, tá aí, tá bom. Eu tenho uma boa. Jogou muito isso aí, jogou, jett. Dois lá. Menos 40 euros, menos 40 euros, tem que ter. Tá dando a volta madeira. Meu Deus, como se esperte, velho. Somos imbatíveis. Ah, vai! Já te entrou, já te entrou no 10. Spike no chão. Ah. Gastão. Bela, bela. Que maravilha. Lá vai fogo! Jett. Pode jogar, Jett. Você joga bem, você joga bem. Você morreu. Costa um. Ah, beleza. É, caminho de rato, tem um. Caminho de rato ainda. 130. Último jogador vivo. Você, você não consegue virar pra flash dele não, ou tem delay mental? Ah, ele. Quem é o próximo? Ah, meu. Tem 100, 2CT, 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 100. 100, 100, 100 nele, 100 nele, jett. É uma faquinha. Ah, costas, suas costas, Cypher, tem TP. Meu Deus, sai! Na moral, você morreu! Ajuda, mano, pelo amor, ninguém embucha comigo, velho. Tô parecendo um duelista entrando. Take. Não tem A, tá tudo B, Double Door. Tem 2B, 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 2B. Arma. Véi, deixa a câmera na bomba aí sair. CT é no céu. Merda, hein? Acabou, gente. Só de ficar. Ou abre vocês três juntos, não abre ninguém. Jett. Ah, boa, mas jett. Match point. Única batalha nos separa da vitória. Você vai andando. Você andou na vai tirar, sei lá.
ia falar nada não, mas... O pai ganhou dois crates. Eu vou te encontrar. Não se mexe comigo! É um B. É um B e ninguém A. Um B e ninguém A. Não sei agora, pode estar se deixando. Ninguém. Aí se você cagou, hein, Jett. Céu. É. Céu, voando. 2B, os dois A, os dois A, os dois A. Os dois céu, os dois céu. Ah, tem dois. A gente tá quase ficando sem faca, velho. Só tirar a cara. Céu. Valeu, rapaziada. Sorte sua que sou generoso. Mais humildade aí, Austin. Aí fica suave.